Boa tarde, amigos de Uruçuí, que jornal Cobra Choca, voz do povo. Estou aqui em nome do povo, aqui, moradores aqui da rua Jesus Nunes, para pedir ao nosso secretário de infraestrutura que mande tampar esse buraco aqui que já está tomando quase a rua toda. O pessoal também da Agespisa para tirar esse vazamento. Aqui a gente vê que tem um vazamento aqui, ó. A água aqui tá merejando aqui direto. E aí o pessoal da Agespisa e da infraestrutura para mandar tampar esse buraco. Asfalto novo, feito um dia desse. É aqui bem na entrada aqui da obra aqui do centro esportivo. Os pontos de referência aqui é essas casa aqui do Thomas. Essa rua ainda ali no rumo daquela casa branca ali, sai bem ali na Jesus Bombeiro. Aqui não tem nenhum número aqui para referência. Mas é aqui na rua Jesus Nunes. Bem pertinho aqui dessa entrada do centro esportivo do bairro Poa. Tá ali o centro esportivo. E aqui com as imagens aqui desse vazamento e desse buraco aqui no asfalto, eu encerro essa matéria pedindo aí nosso secretário de infraestrutura para mandar tampar esse buraco e o pessoal da Agespisa para tirar esse vazamento. Esse é o jornal Cobra Choca, a voz do povo de Uruçuí.